Hoje eu estou aqui para falar sobre um assunto muito sério. Hoje eu estou aqui para falar sobre abuso emocional. Eu vou falar algumas características do abuso emocional para você perceber se você se enquadra em alguma delas. O abuso emocional é difícil de identificar, porque ele acontece de forma muito sutil e geralmente com pessoas próximas a você, pessoas que você admira, que você tem carinho, que você realmente gosta, e por isso fica mais difícil de perceber esse abuso, porque é um abuso psicológico que mexe com as suas emoções. Então eu vou falar algumas características que é importante você perceber, importante você analisar para cuidar da sua saúde emocional, para valorizar a sua existência. E se você precisar de ajuda, buscar a ajuda de um profissional para que você possa se libertar e encontre dentro de si a paz interior, melhore a sua autoestima e volte a viver com bem-estar, liberdade e paz. Então, vou falar algumas características para você perceber se você se identifica com alguma delas. Xingamentos, discussões, quando a pessoa te humilha e fala palavras de baixo calão, diminuindo seu ser, te menosprezando, preste atenção, porque se isso acontece muitas vezes, se repete, você precisa estar atento, porque quem sofre humilhação e xingamento o tempo todo está sofrendo um abuso, está sendo oprimido, está sendo diminuído e precisa prestar atenção. Outras características é a crítica excessiva. A pessoa que abusa emocionalmente, geralmente é bastante manipuladora. Então ela critica, ela condena as ações da outra pessoa para que a pessoa fique em dúvida sobre os seus próprios atos, tirando dela o controle e a estabilidade emocional. Então geralmente tem acusações paranoicas, para manter o controle sobre a pessoa. Geralmente, o abusador também faz vários tipos de ameaça para fazer com que a pessoa sinta medo de perdê-lo ou sinta medo de terminar uma relação por medo das consequências. Ele distorce os acontecimentos, modifica as coisas, muitas vezes também cria isolamento nas vítimas, fazendo com que elas se afastem de amigos, familiares, colegas de trabalho, para que ela se torne totalmente dependente do relacionamento. E muitas vezes o próprio abusador cria situações de grandes conflitos para que a pessoa sinta culpa e vergonha e dessa forma não faça nenhuma ação para dar um fim a esse abuso. Então é muito importante você estar atento a todas essas características que tornam você um ser humano triste, dependente e incapaz de viver a sua própria vida. Se você está sofrendo abuso emocional, preste atenção. Abuso emocional é crime e você merece ser livre. Valorize a sua vida, lute pelos seus direitos. Encontre a sua felicidade.